Bora pra matéria, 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 matéria. É brinquedo não, viu? A violência tá grande. Eliana Linhares, de 28 anos, foi assassinada, coitada, com 12 facadas. 12 facadas. Parque Vitória, Zona Sul de Teresina, região do Mário Covas. O suspeito é o ex-companheiro, Valmir Feitosa dos Santos, que tá preso, hein? Esse aí, né? Ele chegou a quebrar a faca devido à violência dos golpes. Cara perverso, né? Mais uma mulher que tomba aqui na capital do estado do Piauí, vítima da violência doméstica. Geralmente o próprio cara que convive com a mulher, dorme com a mulher, acorda com a mulher, muitas das vezes tem filhos com a mulher, tem uma família. O cara faz uma desgraça dessa com a mulher. É muito triste. É um negócio mesmo devastador, né? Para toda a sociedade. Só para a família dela, que com certeza está arrasada, todo mundo. Mas para toda uma sociedade que vem lutando, lutando contra a covardia de homens que atacam as mulheres. Tony Black, olha aí. Que coisa triste, rapaz. Minha nossa senhora. Tony Black, atriz de informação aqui na tela do Pancadão. Mostra aí, vai lá. Uma mulher que ainda ia fazer 28 anos no próximo mês foi assassinada a golpes de faca, Parque Vitória, Zona Sul da capital do estado do Piauí. Eliane era como ela era chamada. O nome dela era este. Feminicídio ou homicídio, delegado Francisco Costa Barita, com 2T? Olha, nós atendemos ontem por volta das 22 horas uma ocorrência de homicídios no Parque Vitória, onde um indivíduo desferiu cerca de 12 facadas contra uma mulher. Segundo consta, ele já fora casado com essa mulher durante 12 anos, estavam separados há mais ou menos um ano, mas ele vivia lá fazendo visitas a ela, dizendo que ia visitar os filhos. E ontem à noite, por volta das 22 horas, ele adentrou a casa e matou. O irmão que mora ao lado ouviu uns gritos de socorro e foi até o encontro na casa, quando já viu ele pegado no cabelo da mulher e com um pedaço da faca na mão. E entrou em luta corporal com eles, pediu ajuda aos vizinhos, que amarraram ele com as cordas e chamaram a polícia, que conduziu até a central para os procedimentos. Diante desse fato, o que é que a DHPP vai fazer com relação à linha de investigação? A materialidade está devidamente provada e a autoria, não é o que se fala, nós temos um crime de homicídio, a qualificadora aí fica a cargo da investigação. Durante o curso, o que nós temos que ver é que eu tenho dito sempre, o feminicídio é a morte da mulher, é o fim. Eu tenho dito que nós temos que reativar a estruturação da delegacia da mulher, tem uma equipe maravilhosa da mulher, delegadas, investigadores lá. Então nós temos que matar o mal pela raiz. Nós não temos que estar preocupado com o feminicídio, volto a repetir, é o fim da mulher. Tem que botar o sujeito que fazia uma careta com a mulher, tem que ser preso. Agora eu te pergunto, quantos matadores de mulher estão presos? Ah, mas existe a lacuna da lei. Rapaz, a lacuna da lei é para ser suprida em prol da sociedade. A interpretação da lei é em prol da sociedade e não de criminosos. Delegado, o acusado já está preso? Está preso, autuado em flagrante delito. E a mulher, eles deixaram lá 3 filhos menores. Inclusive, quando ele estava esfaqueando a mulher, a filha de 11 anos tentou entrar no meio, apartando, e vendo ele furar, ele pegou e ele deu mais ou menos 12 facadas em diferentes partes do corpo da mulher. Um indivíduo insensível. E a gente vê isso no dia a dia. Inclusive, segundo o relato, essa mulher tinha uma medida protetiva. Volta a perguntar, em que está valendo? Como é que está sendo feito o acompanhamento disso? Nós temos que trabalhar tudo isso, rapaz. Nós precisamos de praticidade, de vigor, de eficácia. Tá certo, então tá aí o delegado Francisco Costa, o Bareta, titulado DHPP, falando da morte de mais uma mulher na capital do estado do Piauí, na Lente. Então na tela da TV Antena.